Ô louco, vai! Ô louco! Tu é trapper? Vai, Yuri! Toma. Hipócritas. É isso. Mas não dá pra ficar de correr. Até dá. Mas eu só acho que não é 5%? Ah, é. É porque já é mais rápido. Ei, irmão, tu quebra todo o celular que tu tem, é? Então tudo bem alguém, tipo, fazer o uso recreativo de gin perto de ti. Tranquilo. Segura pra você. Colaboração. Suma do que essa ideia aí, vida? Vem na linhagem. Na direção. Agora eu cheguei pra minha. Tu quer mídia? Qual foi, Megamente? Vai governar essa bandeira também.